Produção e mixagens do Balde Sacana. Eventos para todo o Brasil. Capricórnio, do dia 29 de março de 2017. Tente exercitar um pouco mais a sua flexibilidade e tudo ficará mais fácil, capricorniana. No amor, você está vivendo um momento de abertura e muitas coisas boas podem acontecer. Nas amizades, pegue leve, ria mais, divirta-se. Na escola, o momento também é de leveza, diversão, e estudar assim fica muito mais fácil.